Ela? Dante, tá aí? Aqui é Ray Ray. O que que tá acontecendo? Escutamos um tiroteio e eu jurei que não eram trovões, mas explosões. O Boomer tá todo exaltado e não quer se aquietar. É mais idiotice de internet. Por quanto tempo vamos aguentar? Enfim, me liga quando puder. E se cuida. Um dois. Aqui é o Dutch. Alguém aí? Alguém na escuta? Essa merda inútil. Para quem quer que esteja na prisão, me... Escuta! Qual é a sua situação? Alô, pode me escutar? Alô? Puta merda! Thank you.
Mary! Jerome, o que está acontecendo? Câmbio? Alguém em Fonzand? Responda se puder me escutar. Câmbio! Mary! Jerome, o que está acontecendo? Câmbio? Alguém em Fonzand? Ótimo. Você achou algo que serve. Não me apresentei direito ainda. A maioria me chama de Dutch. Eu tenho tentado entender o que está acontecendo lá para cima. E não é nada bom. O pouco que consegui entender é que os seus parceiros estão vivos, por enquanto. Parece que eles se separaram. Cada um foi entregue a um membro diferente da família do Joseph. Você quer resgatá-los, eu entendo. Tenho amigos que foram pegos também. O problema é que não tem reforços a caminho. Ninguém sabe o que está acontecendo aqui e não saberão até ser tarde demais. Tem que ter gente por aí disposta a enfrentar esta seita. Nós só precisamos mostrar a eles como. Precisamos formar uma resistência. Então a primeira coisa que faremos é tomar controle desta ilha. Depois que tivermos um pouco de espaço, podemos ver o próximo passo. Tem uma arma e um mapa no cofre, bem ali. Pegue-os. Eu vou te chamar no seu rádio depois de você se acalmar. Cuidado lá fora. Tá cheio de Edenetes. Esses filhos da puta estão dispostos a morrer por aquele psicopata que é líder deles. Eu sabia que a merda ia acertar o ventilador, mas nunca imaginei que o estrago seria tão grande. Eu cresci com medo de ogivas choverem sobre nossas cabeças. E se não fosse isso, eu imaginava que terremotos e tsunamis destruiriam as costas. O lugar mais seguro do mundo era para ser aqui, nas terras dos grandes céus. Nunca pensei que o mal estaria em nosso quintal, por assim dizer. Nunca pensei que trabalharia com agentes da lei. Eu sei. O xerife Whitehorse provavelmente te ensinou tudo o que sabe. Mas eu e o Earl, nós temos história, digamos assim. Uma pequena infração aqui, uma queixa retirada lá, umas brigas de bar uns mil anos atrás. Sempre achei que ele era o maior filho da puta com quem eu tinha que lidar na vida. Mas aí o Joseph Seed apareceu. Escuta, se você quer montar uma resistência, tem uma coisa que você precisa saber. Você pode fazer isso de quatro maneiras. Primeiro, você pode libertar os reféns que a seita fez. São pessoas boas que talvez queiram lutar com você se você der uma ajuda. Segundo, você pode destruir propriedades do Portão do Éden por toda a parte. Só nessa ilha aqueles caras de pau construíram dois santuários. Terceiro, você pode fazer missões da resistência. Tem muita gente por aí lutando a própria guerra contra a seita. E a sua ajuda pode ser bem-vinda. Por último, se você quiser mesmo brigar,
Você pode atacar os postos avançados da seita que apareceram pelo condado. Libertar esses lugares vai garantir bases seguras para a resistência avançar contra o portão do Éden. Instalei câmeras por toda a ilha. Vou ficar atento a qualquer coisa útil. Por enquanto, vá pro sul e elimine qualquer merda da seita que vir. E ajude o pessoal que estiver precisando, tá? Dash desligando. Qual é? Uma ajudinha aqui, por favor. Pensei que era o meu fim. Valeu. Esses fanáticos estão fora de controle. Se você quiser se proteger, acho que tem provisões de preparador perto da garagem de barcos. Deve ter equipamento bom deixado para trás. Henry, tô na borda da floresta, perto de onde você viu o sinal de incêndio. Não sei o que aquele exibido estava fazendo, cortando as copas das árvores, mas o céu agora tá sem tráfego aéreo. Aquela coluna de fumaça é bem espessa, mas preciso dar uma olhada mais de perto. O que eu não consigo entender é o que todos esses Edenesh estão fazendo aqui. Tem um bando deles na floresta, chamando como se estivessem procurando por alguém. Não sei se eles estão envolvidos, mas parecem irritados e... Caramba! Uma picape acabou de passar como quem não quer nada e os Edenetes na parte de trás estavam carregando fuzis e escopetas. Eu vou... Merda! Não tenho como agradecer.
sede, jovem. Você achou uma mina? Esse é o local de um estoque de preparador. Se conseguir entrar, geralmente tem um monte de coisas úteis nesses lugares. Vai dar uma olhada.
luz de Joseph ilumina esta terra. Aproveite cada dia, porque eles estão contados. Acho que eu vou lá ver. Santo Pai! Ajuda ele, que talvez esteja disposto a pegar uma arma e devolver o favor. É melhor nos contar o que você sabe. Os Ethernets me afetarem. Não vou. Me ajude a voltar para a luta. Me tira daqui. Eu era um homem morto. Valeu. Fico feliz em dar uma mãozinha. Oi, agente. Agora que você tem companhia, vocês deveriam ir para a estação de pesquisa da floresta. A seita infestou aquele lugar, usando ele de depósito para aquela porcaria da bênção. Tira eles de lá e mostra que a gente não está mais de brincadeira.